bola, vamos pro começo de jogo, vamos pros primeiros 45 minutos. Coloca a velocidade. Cruzamento veio por baixo. Lançamento na frente, uma bola pancada. Sempre com velocidade. Sempre com velocidade. A falta está marcada aqui. Chegando aí a 15 minutos, André, e não há espaço nenhum para jogar. Não tem condição. Minha bola pancada. Lançamento na frente. Você que amanhã, segunda-feira, também tem futebol aqui na TV Esporte Interativo, hein? Às 15 para 5 da tarde, horário de Brasília, no horário oficial do Brasil, horário brasileiro de verão. Tem Newcastle contra a Legião de Brasileiros do Manchester City, ao vivo para você. Robinho, Jô, Elano. Tenta colocar velocidade. Grande passe. Grande passe. Lançamento na frente. Desce bem, vem cruzamento para a área com muita força. E aí, Vitor Sérgio, fala aí, eu não vou falar. Se você não vai gritar, pode, eu não vou comentar pode, porcaria pode, nenhuma. Pô. Corta a música, corta a música também. Corta a música. Pronto, chega. Não vou falar porcaria nenhuma. Que coisa absurda. Não há como negar a força desse ataque. A magia que esses jogadores trazem para um gramado de futebol. E que nós da TV Esporte Interativo temos a alegria de levar até você na sua casa. Bola de... Minha bola pancada. Vai terminar o jogo, vai terminar. Fim de papo nesse primeiro tempo. E vai ficar bonito o jogo, hein? Vai ficar bonito o jogo nesse segundo tempo. Vamos pro segundo tempo. Promessa de muitas emoções para você. E aí a falta na sequência. Vai de fogo de bola. Tenta colocar velocidade. Lançamento na frente. Dominou. Uma bola pancada. Gol!
sabe muito, né? Tem a bola pancada. Que goleiro, hein? Tá ficando acho que meio nervoso, tá querendo rifar essa bola. Tem que tocar a bola, tem que trabalhar a bola. Não adianta querer. Falta marcada. Vai trocando passes. Lançamento na frente, uma bola pancada. Se manda para o campo de ataque. Lançamento na frente. A descida é boa. Coloca a velocidade. Condição, será que é boa? Será que é boa? Tá ficando acho que meio nervoso, tá querendo rifar essa bola. Tem que tocar a bola, tem que trabalhar a bola. Não adianta querer ficar fazendo ligação direta. Sempre com velocidade. A descida é boa. O meio pede a falta e ganha. Trocando passes. Condição, será que é boa? Será que é boa? Uma bola pancada. Fim de papo, termina o jogo. Vamos para os primeiros 15 minutos de prorrogação. Sempre com velocidade. Lançamento na frente. Lançamento na frente. Condição, será que é boa? Será que é boa? Lançamento na frente. Opa, isso é falta. Coloca a velocidade. Uma bola pancada. Agora sim, o fim de papo. Esse primeiro tempo. Rola a bola para o segundo tempo da prorrogação. Lançamento na frente. Lançamento na frente. Melicinha, querida, tem tênis Nike pra galera do Shopping do Esporte, hein? Que beleza! É um tênis muito bacana, André. Só você conferir a sessão. Minha bola pancada! E aí o passe completamente equivocado. Lançamento na frente. Bola rolada. Bora trabalhar. Uma bola pancada.
quando ele joga é sinônimo de gol, é sinônimo de movimentação, é sinônimo de